Oi, Má, tudo bem? Vamos lá, esperar um pouquinho. Olá, Beatriz. Pessoal que foi chegando, seja bem-vindo. Vamos lá, logo a gente já começa. Compartilhem para os conhecidos, conta que já começou a live. Convida todo mundo para assistir. Enquanto isso, vamos lá. Boa noite. Enquanto o pessoal vai chegando, eu vou apresentar o Family Talks para quem não conhece. A live depois vai ficar gravada. Então, boa noite, sejam bem-vindos. Obrigada por estarem aqui nessa noite de sexta-feira. O Family Talks aí, para o pessoal que ainda não conhece a gente, nós somos uma ONG que apoia, né, que apoia o fortalecimento dos vínculos familiares através de advocacy. Então, o que que é advocacy, né? É o trabalho estruturado ao redor de uma causa. Então, para esse trabalho se estruturar, o que que é um trabalho estruturado, né? É um trabalho envolvendo a iniciativa privada, a esfera pública, no caso a política, e a opinião pública também. E aí a gente envolve essas três esferas com a base da pesquisa, através, né, para disseminar essa causa que a gente defende, aí no nosso caso a família. Então, o nosso trabalho aí vocês acompanham, a minha parte especificamente é com as empresas, é com a iniciativa privada. E hoje, enfim, hoje a gente vai ter o prazer imenso de conversar com duas mães muito queridas. A minha área de trabalho é maternidade e trabalho, a minha área de pesquisa. E hoje nós teremos a presença de duas mães, de diferentes idades, profissões, experiências, para contar um pouquinho para a gente como que é as expectativas, realidades, conselhos sobre a maternidade. Então vamos lá, logo ali já aparece aqui também. Ah, tudo bem, Emiliane? Bem-vinda. Vamos lá. Então, convide o pessoal, vocês aí que estão assistindo a live, já envia para quem vocês conheçam em inbox, compartilhem, chama o pessoal para assistir com a gente, para também escutar os conselhos da Maria Clara e da Lígia hoje. Vamos lá, professor Pedro, bem-vindo também. Lígia, bem-vinda. Vou chamar então, vamos lá, vou convidar a para se unirem a nós. Adam, bem-vindo. Olá, boa noite. Olá, Lígia, é um prazer imenso falar com você. Também. Obrigada pelo Vamos lá. convite, que delícia. Ah, você já é da casa, né? Nem vale. Má, tudo bem? Bem-vinda. Tá aí o meu celular, no suporte. Opa, acontece. Travou, eu não sei se sou eu ou se são vocês. Não, agora voltou. Voltou para você, Má? Espera aí, gente, rapidinho. Não, sem Eu problema. voltou normal. Ah, tudo bem, Má? Que alegria ter você aqui. E aí, tudo bom? Que bom, tô feliz também. Boa noite, Lígia. Boa noite, Olá. Letícia. Boa noite. Boa noite, querida. Maria é minha amiga aí de longa data. E a Lígia É. trabalha comigo, então. Muito Estamos bom, todas né? em casa. Sim, com certeza. Ó, eu quero em primeiro lugar agradecer muito Sim. vocês por terem aceito o convite, eu sei que esse horário é difícil e vocês aceitaram, e vocês estão aqui, então muito, muito obrigada mesmo. E hoje, só para apresentar para o pessoal exatamente qual que é o objetivo da nossa live, né? Então vocês perceberam que essa semana do Dia das Mães, nós sempre terminamos o post dessa semana com a hashtag
Mãe é para cuidar. Por quê, né? É um trocadilho, que as mães, elas são as que mais cuidam das outras pessoas, mas elas também merecem ser cuidadas, né? Elas também precisam de cuidados. Então, a ideia hoje é conversar com a Mari e com a Lígia, que são mães de diferentes idades, profissões, experiências, histórias de vida, para trazer um pouquinho para a gente, né, todas as experiências, todas as coisas, que elas, as virtudes e, enfim, que elas adquiriram com a maternidade, e também ajudar outras pessoas com isso, com essas histórias, com esses relatos. Então, eu queria começar pedindo para vocês se apresentarem. Acho que podia começar com a Lígia, que já é da equipe do Family Talks, né, que trabalha com a gente diretamente. Então, bom, meu nome é Lígia Badawi, sou casada com o Vitor há 12 anos, a gente tem 6 filhos vivos, trabalho com Family Talks, né? Trabalho com relações governamentais já há muitos anos, sou cientista política, sou apaixonada por família, então acabei unindo o útil ao agradável, né? Então acabei unindo ciência política e esse trabalho de relações governamentais dentro da minha área, a mais especializado nessa área de família, infância e educação, né? Que é uma área que eu acho que nós três somos apaixonadas. Muito bom. E deixa eu ver o que mais. E é isso, né? Agora, no momento, eu tenho trabalhado com Family Talks, estou de volta no Family Talks, né? E tenho trabalhado aqui no Instagram também com mentoria para mães. Ah, muito obrigada. Má, você é embaixadora do Family Talks, né? Também se apresente pra gente. Ai, meu Deus. Pois é, eu sou voluntária do Family Talks, assim, eu nunca consegui desempenhar nada dentro do Family Talks, né? Mas estou sempre por aqui, assim, nos bastidores, tentando ajudar de alguma maneira. Bom, meu nome é Maria Clara, eu sou casada com o Henrico há 2 anos e meio. Nós temos um único filho, o Guido. É pequenininho, né? Então minha realidade de mãe é bem diferente da Lígia. Então eu tô ainda nos primórdios, né? Meu filhinho tem 1 ano e 4 só. Eu sou advogada. Atualmente parei esse ano, dei uma espaçada aí, digamos, no, na atuação jurídica e também em relações governamentais, que é a área que a gente é apaixonada aqui, né? Também tenho atuação em relações governamentais, mas nesse ano eu dei uma pausa para conseguir estar mais perto da família, que a gente está numa cidade diferente, enfim, a gente vai ter oportunidade de avançar nisso, mas é bem por aí. Muito bom. E para começar a nossa live, eu queria perguntar para vocês, queria que vocês contassem um pouquinho da experiência de vocês em relação a quando vocês se tornaram mães, né? Teve alguma coisa, algum super desafio que vocês enfrentaram, algo que vocês imaginavam que tiveram uma expectativa e depois viram que a realidade era outra? O que que vocês viveram que vocês acham que seria legal compartilhar com outras mães? Começa aí, Maria. Vai você, começa você. Que Olha, aí a gente padroniza para ninguém ficar uma interrompendo a é outra. interessante porque tanto Boa o meu ideia. primeiro filho quanto o da Maria Clara, eles trouxeram um desafio a mais por um aspecto específico. A Maria Clara vai falar do dela, né? Mas eu, quando estava grávida do Matheus, que foi meu primeiro, eu descobri que ele tinha fissura labial e fenda palatina, né? Tava com 22 semanas de gestação. Então, assim, qualquer coisa, né, que sai assim do que é mais ou menos normal, de fato, não deixa de ser um desafio a mais, ainda mais para mãe de primeira viagem, né? Que a gente, enfim, tudo é novo, tudo é novidade, ainda com um desafiozinho a mais, né? Então, é um aprendizado, né? Desde então, porque a gente, acho que o primeiro aprendizado é de que existe um bebê que a gente idealiza e existe o bebê real, né? E que, na verdade, a gente deve acolher a vida como ela é. Depois disso, eu até fiquei muito pensativa, porque as pessoas falam muito assim, né? Que importante é vir com saúde, né? Que venha com saúde. Mas aí você fica pensando assim, e se não vier com saúde, né? Então, assim, é uma vida que, assim, que bom, que tomara que venha do jeito que a gente gostaria que fosse, mas se não vier, é uma vida humana, que tem o seu propósito, né, na nossa vida, que tem o seu propósito pessoal, enfim, no mundo, e que deve vir da forma como tiver que vier, que vir, né? E a gente vai com certeza amadurecer muito enquanto casal, né? Eu assim, foi um grande, acho que foi o primeiro baque assim entre mim e o Vitor, que a gente estava casada há 4 meses, né? Então eu engravidei 4, 5 meses, então eu engravidei com 2 meses de casada. E aí depois, acho que ali com 20 semanas, fiquei sabendo,
Fiquei sabendo dessa notícia, né? Então já começa esses desafios pelos quais a gente passa, são desafios que acabam unindo mais o casal, ainda mais nesse momento assim de início de casamento, né? Que a gente está ali se conhecendo, às vezes tem pequenos desavenças porque a gente ainda não se ajustou em várias expectativas, em várias questões. Então é interessante como se tira o foco disso tudo, né? Às vezes e passa para o filho mesmo, para a criança que está ali, que precisa da nossa atenção e da gente juntos. Então, eu vejo que como é importante esse bebê que chega até logo no início do casamento, né, para a gente construir um jeito comum, assim, de lidar com a maternidade, com a paternidade e de lidar com a família. Enfim, esse é um desafio, né, que eu poderia falar alguns outros, assim, mas acho que um dos aprendizados logo assim de cara, né? Quando a gente engravida do primeiro filho, que a gente tem que acolher aquele filho que vier, né? Com essa certeza de que ele é o melhor filho que a gente poderia ter, né? O melhor filho para o nosso amadurecimento pessoal, para o nosso amadurecimento como casal, e que a gente encare isso tudo com alegria e com amor. Com certeza, Má. Então, eu não vou abordar especificamente o desafio da doença do Guido, né? Meu filho tem um tumor cerebral, então, obviamente é um desafio, né? Eu poderia falar, né, da doença, mas como a Lígia já abordou essa questão do Matheus, o filhinho dela, eu não vou entrar nisso, porque eu acho que a gente tem que acolher a vida como ela é e as nossas circunstâncias como elas são. Então, é claro que é um desafio, mas a gente querer lutar contra a realidade não resolve, né? Então, seria óbvio falar da doença do Guido, mas eu queria falar de uma coisa muito anterior à descoberta, o diagnóstico dele, né, com relação a desafios da maternidade, que foi exatamente a própria gravidez e os primeiros meses, assim. Porque eu nunca fui, nunca tive ao meu redor crianças, eu nunca convivi com bebês. Então, claro, você idealiza de filme como é que é um bebezinho, mas você não ter essa convivência, essa interação, prejudica muito a formação do imaginário e até a própria forma da mulher lidar com a realidade, né? Porque você não tem ali as ferramentas, você meio que descobre depois que a criança nasce. E durante a gestação, que é tudo novo, a cada dia uma novidade, a barriga que cresce, são as preocupações que antes você não tinha e agora existem, né? E, enfim, toda essa novidade foi um grande desafio para mim, né? A minha gestação foi toda durante a pandemia. Então, eu tive desde, assim, questões relacionadas à minha autoestima, porque eu não tinha como comprar roupa, me sentia feia, então não conseguia curtir tanto, né, o estar grávida. E até mesmo a insegurança de ter um filho, né? Sendo que eu não sabia como é que seria isso, né? Como que eu vou criar? Como que eu seguro um bebê? Como que eu vou dar banho nessa criança? Meu Deus, eu nunca fiz isso. Então, isso foi um grande desafio pessoal para mim. Eu lembro que, assim, eu comentava com meu marido que ele tem irmãos pequenos, né? Que a primeira vez que eu convivi com crianças pequenas foi com os irmãos dele. Então, foi aí que eu vi, nossa, como. Veja, parece até absurdo, mas eu olhava as crianças pequenas de 2, 3, 4 anos. Não só os irmãos dele, né? Que aí com a família dele eu comecei a conviver mais com crianças pequenas. E eu via que as crianças têm personalidades, que as crianças são muito diferentes. E eu não tinha isso na minha cabeça. Para mim isso era muito fora, entendeu? Eu nunca tinha pensado nisso. Então isso foi um desafio de descobrir o ser humano, no estado infantil, entendeu? E aí nos primeiros meses também isso. Como eu não nunca tinha convivido com crianças, eu não sabia muito o que esperar. E aí o grande desafio era, diante de algo que não é algo, é um quem, é um ser humano, né? Não é uma coisa, é uma vida, é um ser que tem suas vontades, né? Que demonstra a sua insatisfação, que está descobrindo o mundo, né? Tudo é novidade para o neném. Eu não sabia como lidar, eu não tinha controle sobre aquilo. Então, para mim, foi um pouco difícil lidar com essa falta de controle. E aí, até com relação a esse grande desafio, quanto a maternidade é importante, né? Os nossos pais, né? Os avós, porque me trouxe para uma posição de ver minha mãe como avó cuidando do meu filho nesses primeiros meses, ali me ajudando a acalmar
ali na a como para dormir da melhor forma. Não, filho, ó, assim ele fica mais acomodado, assim é melhor. Se você fizer de tal jeito, eu acho que funciona melhor e tudo. Então, enxergar minha mãe cuidando de um bebê me remeteu à forma como ela cuidava de mim. Isso me fez amar mais a maternidade, entender o quanto, assim, as mães são realmente um ser entregue, sabe? Porque eu nunca tinha visto minha mãe cuidando de um neném. Então, esse grande desafio também me abriu os olhos para a maternidade da minha mãe com o nenenzinho, que eu não pude, né, não lembro, não pude experienciar. Claro que eu experimentei muito, né, porque ela cuida de mim, mas sem a lembrança. Então, isso me trouxe também para esse lugar de admiração pela maternidade dos avós, o quanto eles se dedicaram e agora eu consigo observar e aprender com eles, sabe? Então, eu destaquei esse desafio, assim, porque da doença seria muito óbvio falar. Mas... Não, de fato, são muitos outros que vêm primeiro, né? Sim, não, até conforme vocês estavam falando, eu estava pensando, né, que hoje a gente tem uma enxurrada de informação, né, tem um monte de curso, de livros e não sei o quê, que as pessoas, não, aqui, ó, sobre maternidade, não sei o quê, vocês chegaram a buscar alguma fonte, assim, ou vocês acham que a experiência, o conselho das pessoas mesmo acabou sendo mais importante nessa jornada? Então, para mim foi fundamental. Algumas indicações e conselhos de amigas, mas também sobre estudos, né? Então, assim, alguns conselhos do que viria, de expectativas, de relacionamento com o marido e tal, mas também dicas de livros, que foi onde eu me aprofundei. Eu até falo assim, olha, eu acho que uma das coisas que eu mais recomendo para as mães de primeira viagem é estudarem, pelo menos o básico, né, sobre sono do bebê, algumas questões de rotina, necessidade de rotina. Porque se a gente vai, assim, sabendo o mínimo sobre isso, você ameniza ali uma série de desafios ali logo dos primeiros meses, né, e já faz do jeito, assim... Eu sempre falo assim, que a gente tem sempre que fazer, o ideal é a gente sempre fazer na maternidade da forma como a gente quer que continue. Né? Então, às vezes a gente faz algumas coisas, né, com os filhos, que a gente olha assim, cara, que merda, né? Me acostumei a dormir de determinada forma, mas assim, depois você não consegue, um ano com um bebê super pesado lá, o que você vai fazer, né? Então, assim, o ideal é a gente, lógico que assim, tem as fases, mas a gente observando se esse hábito aqui, será que é o. Se permanecer assim, vai ser bom para ele, para a família e para mim, né? Então, são coisas que se a gente estuda, a gente vai tendo mais critério para poder tomar decisões no caso específico do nosso filho, que de fato vai ser uma pessoa única. A gente não, nos livros a gente não vai ter, de fato, receitas de bolo. Eu vejo que o que a gente tem muitos nos livros, e que foi o que eu aprendi muito, é entender sobre necessidades básicas da criança, né? Sobre padrões de sono, né? Necessidade de alimentação, neurociência, comportamento infantil. Então, tudo isso você vai compreendendo através, às vezes, de uma leitura, né? E vai tentando, com muita flexibilidade, sempre conversando com o marido, aplicar na sua realidade concreta, né? Eu vejo que, para mim, pelo menos, porque eu, de fato, também vivi uma situação semelhante à da Maria Clara, apesar de que, assim, o último bebê que eu tinha convivido era meu irmão, que está hoje com 28 anos, né? Então, assim, as lembranças que eu tinha eram do meu irmão. Inclusive, eu, às vezes, confundia o nome do meu filho e chamava o Matheus de Luiz Eduardo. Porque ele era pequenininho, né? Engraçado isso. Porque era meu irmãozinho mais novo, era o bebê que eu conhecia, né? E às vezes eu chamava ele de Luiz Eduardo. Mas então, assim, para mim foi fundamental, né, essa leitura. E eu vejo que como faz diferença quando a gente estuda sobre tudo e depois aplica, porque a gente vai ganhando experiência e vendo que realmente o que funciona, o que não funciona, até onde que dá para você flexibilizar ou não. E aí, quando você vão vindo os filhos, né? No meu caso, eu já tô com seis, né? Então, assim, eu já tenho uma ideia, né? Do que funciona, do que não funciona, o que realmente é a necessidade básica das crianças, que não tem jeito, não tem para onde correr. Independe da criança, é necessidade, né?
Então, é um aprendizado e tanto, né? Porque, enfim, mães que não conseguem colocar isso em prática, né? O conhecimento aprendido em prática, né? Na rotina delas, às vezes vão viver verdadeiras loucuras, né? Familiares, assim, e até de cansaço, de exaustão, né? E o que prejudica demais, né? A vida em família. Eu tive uma experiência parecida com a Lígia, mas ainda estou no processo de aprendizado e de estudo, né? Eu tenho até que avançar em alguns estudos aí, principalmente de comportamento, neurociência, agora nessa fase em que o Guido tá de 1 ano e 4, porque a criança começa a mudar muito rápido, aprender muita coisa, então a gente precisa aprender a lidar e ter as ferramentas para educar da melhor maneira, né? Então, eu assim, tinha muito em mente que eu não queria ser uma mãe frustrada, que eu não queria ser uma mãe frustrada comigo, assim, de não ter buscado fazer o melhor, sabe? E eu não queria educar na intuição, assim, ah, crianças se criam, né? Tem que comer, o que que um bebê precisa? Comer, dormir, fazer cocô, xixi, né? Brincar, e aí as crianças se criam. Eu não sou dessa mentalidade, assim, eu sempre. Desde que eu engravidei, e aí eu já tinha algumas amigas que tinham engravidado há pouco tempo, e eu via que muitas delas focaram realmente em estudar, e o quanto o fato delas terem um conhecimento técnico, ainda que não aplicável 100%, porque a gente está falando de um ser humano, dava ferramentas para que elas agissem, e até assim, um ponto de partida. Porque, por exemplo, no meu caso, né, que nunca tinha convivido com um bebê, em determinadas situações, como por exemplo, um choro, né? Que não é dor, que não é cólica, um choro muito constante. O que que você faz? Que estratégia você adota para tentar acalmar aquela criança, etc. Eu queria ter uma ferramenta, né, que me auxiliasse nisso. Então, eu fui uma pessoa que eu já sabia que uma criança precisava, né, nesse início da vida, ser assim serem fortalecidos os 4 hábitos básicos, né, de higiene, ordem, sono e alimentação. Então, eu sabia que eu precisaria, assim, focar nisso para estabelecer isso na vida do Guido. E eu já tinha, da experiência e também de algum certo estudo, de que rotina era fundamental. Então, eu fui uma mãe muito Caxias mesmo. Até, assim, os 6, 7, 8 meses do Guido, eu era muito cri-cri com sono, principalmente. Porque aí eu fui fazer curso. Então, eu fiz um curso teórico de educação do sono. E depois eu fiz uma consultoria do sono quando o Guido completou 1 mês. Porque eu já sabia que eu exatamente o que a Lídia falou. Eu quero ensinar ele da forma como eu quero que continue. E eu colhi muitos frutos, assim. O Guido é uma criança que passou a dormir a noite inteira com 6, 8 meses. Claro, aí tem saltos de desenvolvimento que atrapalham, né? Não é um robô, é uma criança. Mas ele tá dormindo. Eu coloquei às 6h45. Em 45 do segundo tempo eu voltei para dormir. Tá dormindo, eu sei que vai acordar às 6 da manhã. Então, isso, né? O estudo, a preparação como um todo, eu acho que dá as ferramentas necessárias para que a gente não seja uma mãe frustrada e caia nesses clichês de, ah, a criança assim mesmo não dorme. Eu lembro de escutar muito, principalmente com relação ao sono, né? Aproveita para dormir agora, porque depois que nasce você não dorme mais. Todas nós. Assim, então, quem é que vai querer ter um filho se é um ser humano que não vai te deixar dormir nunca mais, né? Não, aproveita o marido agora, porque depois você não consegue mais aproveitar. Aproveita suas amigas, porque depois não dá. Bom, mas então ninguém vai querer ser mãe, não é mesmo? Né, se maternidade é só privação, se maternidade é só restrição, só tem um viés negativo, não é possível, porque as pessoas continuam tendo filhos, e a maioria delas, quando tem um, quer ter outro, né? Principalmente quem tem ali as ferramentas, como eu disse anteriormente, né, para educar, você vê que vale muito a pena, né? Que embora existam sacrifícios, e é claro que não, também não tem que romantizar, né? Porque a gente sabe que tem uma doação grande, mas é bom, é muito bom ser mãe, né? Não é à toa que a gente fica aí, depois que você vira mãe, você fica mais boba do que qualquer coisa, né? Parece que tudo que acontece com qualquer criança do mundo é com teu filho. Eu acho que depois que você vira mãe, você se torna mais humano mesmo, né? Você consegue se colocar no lugar do outro com mais facilidade. Mas eu vejo que essa questão do estudo me ajudou muito. E aí, quando eu não tenho estudo, eu recorro aos universitários, Ai, que não também. são tão universitários assim, que é o pessoal, assim, pós-graduado, MBA, doutorado, pós-doc, entendeu?
E aí eu ligo para as mães amigas e recorro mesmo. A Lígia foi uma que eu recorri outro dia, comentei, ela me deu uma dica do sono. Que o Guido, a gente mudou de cidade, estava acordando de madrugada, uma hora mais cedo. Então, assim, a gente tem que ter essa rede também de troca de informações, né? Então, eu recorro a tudo, à experiência, ao estudo, que é o que me dá segurança de não me sentir culpada de que eu não estou buscando o melhor para o meu filho, né? E assim a gente segue. Então, para mim, o estudo foi fundamental. Desde o estudo com relação ao parto, como seria o meu parto, o que eu passaria num trabalho de parto, até, assim, o sono do Guido, a alimentação, eu recorri a uma nutricionista materno-infantil, porque eu queria entender por que não pode doce até 2 anos, né? Uhum. Enfim, cada um educa da forma como quer, mas tem que ter alguma... Cientificamente tem que ter um fundamento. Então eu fui muito atrás. E eu vejo como isso me deu segurança, inclusive para lidar com as pessoas que estão em torno. Porque quando eu estava educando o sono do Guido, envolvia choro, né? No caso dele, assim, quando eu fazia viagens longas, a gente viaja muito, eu e meu marido, né? Ele ficava 15 dias na casa da minha sogra. Quando voltava para Brasília, ele não queria dormir no berço. Então esse dia era determinante. Ele chorava um pouquinho, sempre consolado ali, mas ele chorava. Então, ter o estudo me dava a segurança de me manter firme na minha decisão, e no meu marido também, né, na nossa decisão enquanto casal, porque tinha um respaldo teórico que afastava certas interferências familiares que questionavam a nossa conduta. Então, bom, ela sabe o que ela está fazendo, então ela estudou. E eu vejo como isso me ajudou mesmo, assim, a gente conseguiu seguir firme nas nossas decisões e inclusive argumentar teoricamente com fundamento para que a gente agisse e educasse da forma como a gente achasse que era o mais adequado, né? Legal, Mar, você comentou inclusive sobre essa rede de informações, rede de apoio. Teve algum tipo de ajuda que vocês acharam essencial ter ou que vocês gostariam de ter tido e não tiveram? Ajuda, apoio? Respondo eu? Pode falar, Lígia. Então, eu... Sabe que interessante, né? Que quando eu tive meu primeiro, o pessoal às vezes falava muito assim, não, vocês não contam, evita ir pra casa da mãe e tal, porque às vezes há uma interferência grande, né? E tal. E eu fui pra casa da minha mãe meio assim, sabe? Desconfiada. Porque, minha mãe vai, às vezes vai acabar interferindo ali e tal. Tiveram algumas, mas assim, até isso, né? Nisso é importante. Mas aí depende da circunstância familiar, né? Do relacionamento com o marido, do apoio com o marido, de cada filho, né? E também eu vejo que, no fundo, eu cheguei aí pra casa da minha mãe, foi também um processo de amadurecimento meu e da minha mãe, né? Deu aceitar a ajuda dela e também eu aprender a colocar limites, né? Não, aqui sou eu que decido e determino, né? Aqui não. Então, em alguns momentos que eu cedi, que eu vi assim, não, eu devia ter sido firme. Então, eu vejo que isso tudo a gente vai amadurecendo. Agora, sim, com certeza, né? Eu vejo que hoje em dia as pessoas ajudam muito pouco umas às outras, né? A gente, em geral, até tem vergonha de pedir ajuda para um vizinho, para alguém, porque você sabe assim, gente, todo mundo tá tão corrido, todo mundo tem tanto problema, que eu vou pedir ajuda para pessoa, fica até sem graça, né? E é interessante, porque, assim, eu sempre me virei muito sozinha com o Matheus, né? Acaba que meu apoio mesmo era o Vitor, né, o meu marido, com o João também, com o terceiro, né. Agora, do quarto em diante, não tem mais como, né. Então, assim, eu brinco assim, que é interessante até porque as famílias maiores, elas movem até as pessoas à generosidade. Porque a gente não dá, às vezes, mais conta mesmo em muitas situações. E as pessoas se movem, ajudam, e até a gente, até pra mim, foi um aprendizado sobre generosidade e sobre pedir, né? Hoje eu peço muito mais tranquilamente do que quando eu era mais nova, né? E peço ajuda mesmo, e peço pra amiga, e aí a gente vai descobrir um novo panorama de como as pessoas, na verdade, querem se envolver, querem ajudar, né? Porque é isso, na verdade... Uma sociedade individualista, ela não faz bem para ninguém, né?
E a gente fica com esse receio, às vezes, à toa, né? É, lógico, podemos receber um não, podemos, mas hoje em dia eu sou da opinião de que a gente deve, se precisar, pedir ajuda, que o não a gente já tem, né? Então, eu até onde... Agora eu me mudei recentemente para uma casa, mas onde eu morava anteriormente, a gente desenvolveu uma rede de apoio muito boa com amigos mesmo, né? Então, amigos que dava para contar mesmo, de, ai, os meninos podem ficar embaixo, né? Que eu tô terminando aqui o trabalho, né? Ah, eu tenho um compromisso tal, posso deixar não sei quem aí com você, né? E coisas que eu não imaginava que poderiam acontecer nos dias de hoje em Brasília, né? Mas que foi muito bom. E até no sentido contrário, né? De você ver que não só eu me apoiava, mas também se apoiavam em mim, né? Ah, vinha para casa, brincava, jantava junto, né? Então, eu acho que isso é muito válido mesmo, né? A gente buscar ajuda e aprender, né? A saber, assim, no caso da família, qual que é o limite, né? Aprender a colocar limites, né? E ao mesmo tempo sabendo que alguns momentos vão ter interferências. Então, por exemplo, tem vezes que eu viajo com o Vitor, que eu deixo as crianças, né? E eu sei que quando ficam as crianças, eu não, não, é difícil exigir. Eu, não, não, eu explico algumas coisas, né, para os meus pais, para os sogros, né? Mas não, não dá para você exigir, né, que a pessoa faça exatamente aquilo. Dá para você explicar por que que você faz aquilo, a lógica e tal. E pronto, né? Então, em geral, quando eu volto, fico no final de semana, às vezes a gente viaja por um tempo a mais, e a gente já sabe que no retorno vai ter um trabalho dobrado ou triplicado. Mas é assim mesmo, né? É assim mesmo, acho que faz parte. É bom, é importante pra gente, enquanto casal, é importante para os avós, porque eles se doam mais, servem mais. É importante para as crianças que têm experiências diferentes. E não faz mal, né? Elas sabem que no final das contas, né, em casa é de um jeito, né? Apesar de em outros lugares ser diferente, em casa, né, tem um jeito de ser na casa delas, né? E é isso que vai trazendo segurança para elas, né? Muito bom. Pois é, aqui também, assim, eu tive o movimento contrário da Lígia. Eu trouxe minha mãe para me ajudar nesse início. Ela veio ficar em casa, a gente tinha um quartinho a mais ali. Então, minha mãe veio ficar esse tempo inicial comigo, né, com o Guido, meu filhinho, com o Henrico. Então, para mim foi muito bom. E aí, a minha decisão foi, e como minha mãe não é casada, isso era possível, né? Então, ela pôde vir até minha casa e ficar comigo. Foi muito bom porque desde o dia 1 o Guido entrou no ritmozinho dele ali de sono, da forma como eu gostaria que fosse, né? Desde o dia 1 eu comecei a aplicar aquilo que eu gostaria que ele seguisse depois, com relação a tudo, né? A mamadas, enfim, toda essa parte inicial da vida do neném. E com relação a apoio, eu, assim, eu tive todo o apoio que eu acho que é possível uma mãe ter, sabe? Eu sou muito grata a isso. E eu vejo que isso que a Lígia falou, né? Das famílias com mais filhos. Minha sogra tem 7 filhos. Meu marido é o mais velho. São 7. Absolutamente incomum hoje em dia. E eu vejo como, nesse cenário, a generosidade se mostra de uma forma muito surpreendente, porque é exatamente a pessoa que você acha que vai ter menos tempo. Mas ela dá um jeito de encaixar a nora, o neto, o filho na rotina dela de apoio. Então, assim, minha sogra também foi muito importante, além da minha mãe, ela veio. Assim que eu cheguei em casa, ela também estava. Então, essa questão do cuidado comigo foi mais minha sogra do que minha mãe, inclusive. Minha sogra teve um olhar, eu acho que até porque estava mais próximo dela, a maternidade recente ali de filho pequenininho. Então, ela tinha mais fresca na cabeça os cuidados com a mãe. Então, a minha sogra focou muito em mim e minha mãe focou mais no netinho ali. Então, eu sou muito grata também a isso, sabe, que eu tive de acolhimento. E não só isso, hoje em dia eu preciso fazer, né, agora não em São, eu estou em São Paulo agora, mas quando eu estava em Brasília, eu sou de Brasília, eu precisava fazer uma reunião, a madrinha do Guido estava lá na sala brincando com ele, trazia a filhinha dela e ficava todo mundo ali. Então, eu vejo que eu... Assim, tenho muita sorte, eu tô rodeada de pessoas muito boas e muito dispostas a ajudar. Mas sei que não é a realidade de muitas mães, né? Da maioria das mães não é essa.
E aí eu acho que a gente fala enquanto sociedade, sabe? Porque não existe um olhar para o outro e um comprometimento com o outro, né? Existe a minha vida, as minhas coisas, as coisas que eu gosto de fazer, os meus horários, os meus compromissos. Então, a gente até se encontra socialmente, mas não existe um envolvimento com a vida do outro, né? Não digo de interferência, eu digo de um interesse genuíno pelo outro, pelo que se passa, se a pessoa está bem, se ela precisa de um acolhimento, se ela precisa, às vezes, assim, ela está super corrida, chegou tarde, poxa, fulano, ó, tem um jantarzinho aqui, não se preocupa, né? Eu tô mandando aí para você uma canja que eu fiz aqui, sobrou um pouco. Aí posso fazer um Acho que falta um parênteses? pouco. Você sabe que até com relação a isso, o pessoal fala muito assim, ai, como é que você dá conta, né? Eu tô só com muito, tô ficando doida. E eu até brinco assim, né? Essa questão da canja aí. Olha, vocês sabem que quando eu tinha só o Matheus, às vezes eu ia almoçar 4 da tarde, porque, primeiro, que eu tinha acabado de casar, eu nem sabia cozinhar nem nada, eu tava aprendendo tudo ali, né? Aí até que eu me desenrolava, ia fazer alguma coisa para comer, no lugar onde eu morava nem tinha restaurante assim próximo, né? Então isso foi uma coisa que fez falta, viu? É claro, alguém que Nossa, oferecesse uma imagino. canjinha, um almoço ali para mim. Ai, ai, Pois é, brincando, que não, eu depois a vejo gente vai isso se assim. desenrolando também em vários aspectos, né? Então, assim, só para desmistificar também, porque é isso, às vezes a pessoa se compara, né, com a experiência de um filho que acabou de ser mãe com alguém que já tem mais experiência, né? E sem se comparar com a fazer essa comparação, às vezes, na mesma época, na mesma idade, que é muito diferente, né? A gente passa por Não, momentos sem dúvida. semelhantes. Sem dúvida. E eu tô nessa luta aí, né? Assim, da cozinha, por exemplo. Eu sei fazer o básico. E eu nem gosto de cozinhar. Eu não sou uma pessoa mãe de cozinha. Eu gosto de fazer pratos, assim, uma lasanha, um risoto. Isso eu gosto, mas a comida do dia a dia eu nem gosto de fazer. Então eu também tô nesse aprendizado do facilitando a minha vida. Já que eu não gosto, deixa eu já fazer a comidinha do Guido aqui. Como é que eu vou aprimorando? O que que eu consigo terceirizar para que eu consiga otimizar a minha vida também? Também isso, né? Não ter a culpa da terceirização de determinadas tarefas. Eu acho que é muito importante para nossa vida. E eu vejo, Lígia, que é mais ou menos isso que você falou mesmo. Assim, é bem isso. Você comum, a sua cabeça gira em torno daquilo, né? Da criança, da maternidade, daquilo que você precisa fazer. Do E novo, eu acho porque que tudo é depois, novo, quando né? do novo, exatamente, tudo é novo, né? Do aprendizado. E aí, depois que nasce o filho, você tem que ainda encaixar a rotina do bebê na rotina da casa que você ainda está aprendendo, né? Então, eu acho que esse apoio faz toda a diferença. Mas, como muitas mães não têm, eu acho que a gente falha enquanto sociedade desse interesse pelo outro. Outro. E aí, não é assim, interesse. Eu não digo nem pelo vizinho que você não conhece, ou por uma pessoa que você convive muito pouco. Mas com os nossos amigos mesmo, né? A gente não tem um comprometimento com, muitas vezes, com quem a gente ama, né? Assim, a gente ama, mas até a página 2, porque a gente nem sabe se a pessoa tá bem, se ela precisa de alguma coisa, né? Então, acho que enquanto rede de apoio, como mãe, isso faz falta, sabe? E a Lígia tinha comentado agora sobre essa questão, né? Que quando ela era mãe de um filho, ela era de um jeito, e agora ela já vê as coisas de outra maneira. Vocês acham que as necessidades de uma mãe mudam conforme o tempo? Ah, com A Mar, no caso de certeza. quando ela estava grávida para agora, a Lígia do primeiro para o sexto filho. Eu acho que algumas sim, outras não, né? Eu acho que assim, eu acho que essa necessidade primeira de todas, que nunca muda, que é a necessidade da gente estar se sentindo amada dentro do casamento e a gente estar assim bem no relacionamento, bem com o marido, porque isso, quando a gente está bem como casal, né, e tendo tempo com outro, a gente enfrenta, né, qualquer coisa juntos, assim, os maiores desafios. Agora, é lógico que a forma como a gente vai satisfazer esse amor, esse tempo junto, vai mudando um pouco ao longo do tempo, né, e com a vinda dos filhos, né, e também varia de pessoa para pessoa, né, cada um tem uma necessidade, enfim. Né? E eu acho que outra necessidade também que não muda é essa necessidade de descanso, que é algo muito sério. A gente vê muitas mães exaustas, esgotadas, né? Seja com filho, seja com mais, né? Então, e aí eu acho que nesse sentido entra a importância aí da gente cuidar bem
da rotina da casa, da criança, né? Isso, realmente estudar para a gente saber como ajustar isso e priorizar também momentos de descanso. Eu sempre falo assim, e aí eu acho que isso entra muito no tema principal da live, né? Cuidar da mãe, né? Então, se é para mãe cuidar, para uma mulher cuidar, ela precisa estar bem, né? Então, de fato, quando a gente está esgotada, né? Uma mulher que está cansada, está exausta, como cuidar, né? Que nem a máscara do avião, né? Cuidar de si para cuidar dos outros, né? A gente coloca primeiro na gente, depois na criança. E é mais ou menos dessa forma como funciona. A gente tem que realmente, todas as mães precisam ter essa clareza de que o cuidado com o autocuidado, o cuidado com si mesma, não é um luxo, né? É uma necessidade básica para si e para o casamento e para ela estar bem, feliz com os filhos, né? Pensando melhor, pensando com mais clareza. Então, eu acho que essas duas necessidades, elas são básicas. Não mudam, mas variam a forma aí ao longo dos anos de como você vai satisfazê-las, né? Agora sim, a gente tem várias outras necessidades variáveis, né? Mas eu acho que essas são as que não variam e que para mim são muito importantes. O que você acha, Maria Clara? Não, eu concordo 100%. Acho que essas não mudam. E essa questão, né, de ter um bom relacionamento mesmo, né? Assim, o relacionamento do casal está em ordem para que a mulher esteja feliz e possa ser uma boa esposa, uma boa mãe, desempenhar bem o seu trabalho fora de casa, né? Essa questão de sentir-se amada, né? De estar bem, né? Quando a gente se sente amada, a gente está bem, a gente está feliz, a gente realiza as coisas com mais carinho também, né? Uma pessoa que se sente amada, não é bem como na Disney, né? Que sai em coraçãozinhos, assim, mas a gente fica bem, né? A gente, quando a relação tá boa com o marido, você sabe que você tem um suporte, que você pode contar, né? Quando a mulher tem alguém que a escute também, isso faz toda a diferença, né? Isso dentro do bom relacionamento é uma realidade, né? Ah, claro que você não vai ficar reclamando, mas você ter alguém para quem você possa contar, né, as dificuldades do teu dia e que, né, o que você tá passando, e essa pessoa te ouvir, te acolher e você buscar junto dela uma solução, isso é assim, até parece que você descansa quando você encontra esse ouvido amigo. E sobre especificamente essa questão do descanso que a Lígia falou, eu acho que não é nem só um descanso, assim, ter tempo para botar os pés para cima e descansar, que eu acho que você nem falou estritamente nesse sentido. Mas eu vejo como me descansa, por exemplo, estar com as minhas amigas. Então, ter um tempo para a mãe, um tempo em que a casa se organiza, meia horinha para que a mãe tenha o momento dela, o momento para ficar sozinha. Acho que para a mãe que tem 6 filhos, a necessidade de silêncio deve ser grande também. Então, né, assim, o momento para você ser seu, para ficar sozinha, encontrar as amigas, né? Acho que a gente consegue encher o nosso tanque quando a mãe consegue um espaço para ser mulher e se relacionar com pessoas ali da idade dela, né, com as amigas, com o marido. Acho que isso faz toda a diferença. Eu vejo o quanto é determinante, ainda que na conversa a gente só fale dos filhos algumas vezes, né? Mas você ter esse momento de conversar mesmo, de não ser mãe, sabe? De buscar as energias ali para tua rotina. Eu acho que quando você chega em casa, você tá com humor diferente, você desempenha tudo com mais amor. Acho que isso faz toda a diferença, sabe? É verdade. Aí até a Maria Clara tocou num ponto que eu acho muito importante, né? Essa questão de descansar fazendo algo que a gente goste, né? Eu durante assim, em vários períodos assim da minha desses últimos anos, eu deixei de trabalhar fora para me dedicar às crianças, né? Mas a minha profissão, né? A minha vida profissional é algo que é muito importante para mim, né? Eu assim tenho prazer assim de estudar, de continuar estudando. E isso daí foi algo que, assim, graças a Deus, eu vejo que não houve nenhum prejuízo para minha vida profissional todos os anos que eu passei, né, ausente, assim, né, sem trabalhar, né, fora. Porque eu nunca deixei de estudar, né? Então, assim, eu lembro que desde o João pequeno, o Matheus, eu estava estudando curso da minha área, depois eu fazia matéria na UNB como aluno especial, né? Tudo mais ou menos na minha área.
fiz uma pós, depois fiz outra. Então, só da gente, às vezes, estar estudando algo da nossa área, a gente, para muitas mulheres, talvez, isso já satisfaça um pouco, né? Ainda mais em momentos que a criança está ali numa fase de desenvolvimento que a nossa presença é muito importante, né? E a gente, ao mesmo tempo, não está ficando desatualizada, está se mantendo atualizada, mantém até nossos, assim, fortalece e mantém, desenvolve nosso senso de capacidade, né, e de identidade sobre quem a gente é, né, até profissionalmente. Então, eu acho que isso fez muita diferença, assim, sabe, nesses anos todos, e não deixou de ser um descanso, um descanso para mim, né. Não, Sim, realmente. eu vejo isso, eu concordo muito com você, Lígia, dessa questão, não no sentido de se manter atualizada, mas do descanso ativo, né, de fazer aquilo que você gosta, porque eu vejo assim também, eu vejo que existe uma tendência para as mães que só ficam em casa, né, que cuidam da casa, cuidam dos filhos, de talvez passarem a se sentir um pouco menos interessante no âmbito relacional com os outros, Com porque certeza. elas não estão se atualizando. Então, isso para autoestima é péssimo. Se chegar numa roda de amigos com as amigas que, né, trabalham fora ou que têm, né, estão estudando algum assunto interessante, que estão se enriquecendo de alguma maneira, e você ter parado ali, e não ter buscado algo do teu interesse, no teu descanso mesmo, né? Descansar fazendo algo que você gosta. Eu acho que para a mulher existe esse risco de dela mesma começar a se sentir menos interessante. Porque até para um reposicionamento no mercado de trabalho, a certeza de que você tem algo a entregar muda Faz toda a tudo, entendeu? Você diferença. saber, cara, eu sou boa no que eu faço, eu tô atualizada nos conteúdos, isso muda muito. E mesmo Travei ou vocês travaram? Travou, mas voltou. Eu Pode travei? continuar. Voltou? Você travou. Mas Mas pode agora você continuar. tá É, ouvindo. então. Não é isso, assim, de ter algo. Ixi. A Má deu uma travada de novo. Má? Quando ela reconecta, já que vocês estão comentando do descanso, é engraçado porque tem muita gente hoje que a gente pergunta para a pessoa: o que que você gosta de fazer? E às vezes a pessoa nem sabe o que que ela gosta de Muito. fazer. Ela nem. Não é, é muito comum isso. Que hobby você tem? Sei lá, né? E é complicado, independentemente da profissão ou se a pessoa trabalha ali fora de casa ou não, mas é importante ter realmente esse momento, né? De. Ah, Maria caiu, depois ela volta. Esse momento de descanso, esse momento de fazer alguma coisa que não seja por obrigação, né? Acho que essa que é a grande questão. Com certeza, faz muita diferença. E aí também é um processo de autoconhecimento, né? Então, quem não sabe o que, que descansa, precisa ir descobrindo, né? Porque com certeza tem. E é engraçado, porque até isso eu vejo, assim, para mim foi um processo de conhecimento mesmo. Então, mas também de retornar até as minhas origens e a minha criação. Então, assim, eu percebi que uma coisa que me descansa demais, demais. Mas eu tinha isso no inconsciente. Mas depois que eu casei, eu não tinha clareza, né? É fazer trilha. Então, Que assim, legal. e assim foi uma. E é interessante, né? Porque, assim, eu cresci viajando com os meus pais pra serra, pra, enfim, fazendo trilha, chapada, né? E eu cresci também numa chácara. Então eu percebi. Mas, assim, era tudo de forma muito natural, né? Fazia parte da minha vida. E aí, depois que você casa e entra em uma outra rotina, que você, de repente, deixa de fazer algumas coisas que você fazia antes, que você leva um tempo até você perceber como elas fazem falta e como aquilo lá te descansa, né? E faz bem. Porque tá na sua história, então faz parte da sua identidade, né? Então, assim, isso foi algo que eu fui percebendo com uns anos mesmo. Eu até bem com meu marido. Eu, cara, faz 6 meses que a gente não vai para nenhuma cachoeira, eu tô morta. Se a gente for no domingo, eu já tô com a outra. Então, assim, mas aí é isso, parte de um processo mesmo de conhecimento, né? Aí até uma outra coisa, né, que eu percebi também faz pouco tempo.
Logo no início da pandemia, eu consegui, assim, firmar mais o hábito de caminhar e correr logo cedo, né, durante o dia. Que satisfaz também aí tanto a questão de esporte, né, de saúde, como também essa necessidade minha que eu gosto de natureza, né? Então eu percebi por que que me faz tão bem esse hábito, né? Então eu tá ali de manhã cedo, vendo o sol amanhecer, de amanhecer os passarinhos cantando, porque é algo assim que depois eu fui descobrindo que é algo que me descansa, né? A minha Lígia. Então, eu acho que, de fato, não é um. Às vezes, não é algo simples que a gente sabe assim, ah, eu descanso fazendo tal ou tal coisa. Lógico que eu sei de outros hobbies que eu tinha, né? Mas também vai havendo uma descoberta, né? Esse processo de autoconhecimento. E eu vejo que a gente tem que levar isso para a família. E, às vezes, não adianta a gente querer assim, ai. Música clássica é muito importante, ou então artes plásticas. Se aquilo, às vezes, não, assim, racionalmente, a gente sabe que é muito importante, que é muito útil, é um conhecimento cultural importante. Mas, às vezes, como não faz parte de você, não foi um hábito cultural, um hábito familiar adquirido, não adianta você pode de uma vez ou outra, mas não vai ser algo que, assim, provavelmente vai te descansar, né? Então, é importante que a gente desenvolvendo hábitos familiares, né? Que os nossos filhos aprendam também a descansar como a gente descansa. Porque senão a gente, para descansar, só vai poder descansar longe deles, né? E não, Verdade. né? Então, assim, às vezes, sei lá, tem famílias que descansam muito lendo, né? Então, todo mundo se reúne e lê, né? Outras, de repente, né, gostam de fazer isso de passeios, não? A minha é mais ou menos esse estilo, né? Eu gosto muito de viajar, de fazer passeios. Nem sempre dá, mas é algo que pra gente descansa também, né? Tô dando exemplo desse que eu peguei, tem outras coisas, mas peguei esse, né? Tem outras famílias que são famílias de músicos, então pegam um instrumento e acabam descansando ali em família, tocando, né? Então eu vejo que assim, a gente tem que passar isso também para os nossos filhos, porque vai se criando ali uma cultura familiar, né? De gostos em comum e também de coisas que dão prazer para todos, né? De forma que não fique só um peso, ou então que eu só tenha que para eu descansar Sim. ficar longe de todo mundo, né? E fora a Com satisfação certeza. em ver teu filho gostar de algo que você gosta, né? Gostoso quando o É, filho muito gosta de algo bom. que você gosta. Não é verdade, demais. Agora, mudando um pouco o foco, vocês acham que tem alguma coisa imprescindível e universal que ajudaria qualquer mãe a ser uma mãe melhor? Pergunta difícil, Lígia, o que que você acha? Cara, eu acho que assim, tem uma coisa imprescindível que ajudaria qualquer mãe a ser uma pessoa melhor: o desejo de ser uma boa mãe. Que eu acho que quando a gente quer ser uma boa mãe e educar bem os nossos filhos, a gente vai se tornar uma pessoa melhor, né? Porque a maternidade é isso, a criança ela aprende pelo exemplo, ela copia tudo, né? Então tudo que a gente faz ou deixa de fazer tem um impacto na vida da criança. Tudo que a gente fala ou deixa de falar tem um impacto. A forma como a gente faz, a forma como a gente trata, o toque, o olhar, tudo tem um impacto, né? Então não tem como você passar indiferente por isso. Toda mãe precisa se posicionar se ela quer realmente ser um exemplo positivo na vida do filho, uma boa mãe, ou se não, se tanto faz, né? Como o filho crescer, enfim. Ou não, porque a gente vê, né? Vê o resultado, é bem patente. A gente fala, às vezes, né? Eu até brinco assim, você fala, olha, eu nem falo palavrão, de vez em quando eu falo merda, eu até falei. Mas assim, você vê assim, você fala uma palavra, quando você vê, o menino tá lá, mas que merda. Aí você fala assim. Repetindo. Né? Então, assim, É. E aí é isso, em tudo, com relação a tudo, a gente tem que se posicionar e tomar uma decisão. Eita, peraí, tá fazendo igual a mim, né? Eu quero mesmo que ele faça isso, então deixa eu mudar, né? Para que a criança mude. Então,
Eu vejo que, eu acho que, enfim, para mim eu acho que é isso. Eu acho que o desejo de ser uma boa mãe nos move, né, a nos tornarmos pessoas melhores, né, a partindo desse fato, né, de que a criança ela vai ser aquilo que a gente aquilo também vai refletir muito do que a gente é, né? Sim, a Lígia já deu resposta certeira. Eu não vou mudar, não vou sugerir outra coisa, até que eu não, porque eu não consegui pensar agora de imediato. Mas eu concordo 100%. Eu vi uma professora uma vez falando, né, Franco Nembrini, um professor italiano, dizendo que a função do filho é observar. Então, o filho é a criatura que observa, é o ser que observa, né? Os nossos filhos estão observando tudo o tempo inteiro. Então, se existe esse desejo em nós de sermos mães melhores e de termos um olhar atento, né, à realidade, àquilo que nos acontece, às coisas que estão no nosso entorno, isso faz com que a gente seja melhor enquanto pessoa e dê um bom exemplo também, né? Haja de maneira melhor. E aí, se a gente tem essa consciência de que o filho é um filho que observa e esse é o desejo que nos move, de sermos melhores, né? Se torna mais fácil a gente conseguir educar com amor, né? A gente conseguir ser firme nas nossas decisões, não na educação do filho em si, né? Assim, vai ser dessa maneira. Mas do compromisso com a gente mesmo, né? Assim, não, bom, hoje não foi tão bem, mas eu consigo recomeçar porque o que me move é ser melhor, né? Eu acho que é bem isso que a Lígia falou. Eu acho que isso ajudaria todas as mães mesmo. Olha, infelizmente já está dando quase 1 hora, a gente já está se encaminhando para o final da live. Mas para acabar, a última pergunta: que conselho vocês dariam para uma mãe que acabou de se tornar mãe? Eu vou falar e depois Fala você aí. Fala, Lígia, que o seu conselho vai ser mais aprofundado. Não necessariamente. Ai, sim, senhora, que você tem muito mais bagagem, eu sei que você tem mais a contribuir. Mas, assim, eu falaria que é uma coisa que eu ouvi muito e é muito verdade, que às vezes, diante do cenário, parece que não é verdade, mas tudo passa e passa rápido. Eu diria isso, assim. Desde as coisas muito boas, né? Cada momento a gente tem que guardar muito no coração porque passa rápido. E as coisas difíceis, os desafios também passam, né? As coisas mudam. Tudo um dia vivido de cada vez é um dia muito diferente do outro, né? Então, é algo nesse sentido de tudo passa e passa rápido e a cada dia o seu cuidado, eu diria, sabe? Eu acho que isso traz muita leveza e comprometimento com o que a gente está vivendo, sabe? Acho que isso pode ajudar. Bom, meu conselho é um conselho de base. A gente, na maternidade, a gente, enfim, depois que a gente se torna mãe, a gente se depara frequentemente com as nossas misérias, nossos defeitos, as nossas limitações, né? E eu vejo muito, experimento isso no dia a dia, que como essa consciência, né, de que somos filhas de Deus e de que Deus está ali também empenhado naquela criança, né, junto conosco, me ajuda, né, me ajuda demais, né, a seguir adiante, mesmo diante dos desafios, né, e a entregar realmente muitos desafios, muitos medos, muitos receios, na mão de Deus, né? E realmente pedindo que Deus supre, né? Supre aonde eu não consigo chegar, porque são muitos, né? Muitos, muitos, muitos aspectos, muitos âmbitos a gente às vezes não consegue chegar, não consegue compreender, né? Porque as diferenças das crianças, né? De cada pessoa são muito grandes, né? A personalidade ali, né? Então tem muitas vezes a gente. Em muitas situações a gente vai precisar realmente, se não em todos os momentos, entregar nas mãos de Deus, né? E pedindo força, sabedoria, né? E pedindo realmente para ele suprir, né? Onde as nossas limitações não conseguem alcançar.
Então, eu acho que esse é um conselho que eu dou, que é algo que eu uso com sempre e que é o que realmente sustenta e me dá força no dia a dia para lidar com os desafios e com as alegrias, né? Da maternidade. Meninas, muito obrigada mais uma vez por esse momento. Os conselhos foram assim valiosíssimos. Eu estava vendo aqui os comentários, o pessoal super gostando e elogiando e agradecendo. Então, muito obrigada mais uma vez. E para o pessoal que está aí participando da live, continuem curtindo os nossos conteúdos e nos acompanhando. Um beijo para todo mundo. Boa semana. Tchau. Tchau, tchau, um beijo, obrigada, Tchau, viu? tchau. Obrigada. Beijo, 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 meninas. Maria. Beijo, Tchau, tchau. Letícia. Tchau.